Fala galera, mais do nosso canal, Compartilha na área. Hoje estou trazendo mais um vídeo de vocês, mais um vídeo de Legend of Zelda Ocarina of Time 3D. Vamos chamar de curto assim, UOOT 3D. Mas eu gosto do nome completo, então pronto. Então vocês me viram mais um vídeo. O último episódio, nós vamos para a Princesa do Destino. E lá nós encontramos lá, lá onde estava um homem, era o Talon, né? E o Talon fugiu porque a filha dele estava preocupada com ela. Mas agora nós vamos para Lost Woods. Vai ser curto, tá? Vai ser curto, porque não quer que seja tão comprido. Então, vamos aqui. Olha a Navi falando conosco. What would Saria say if we told her we're going to save Hyrule? E é isso que eu vou fazer agora, Navi. Nossa, parece que tu nem sabes, né? Mas pronto, é uma remasterização. Aí vem um maldito coisa, aí ó. Hey, over here! Link, good to see you again. Listen to this. After going through the Lost Woods, you will come upon the Secret Forest Meadow. There is a secret place where the few people ever walked. Shh, what is that tune? What is that? I can a mysterious tune. Should listen to that tune too. You want to hear that what's that again? No. If you're courageous, you will make it through the forest just fine. Just follow your ears and listen to sounds coming from the forest. Hoot hoot! Boa. Então, vamos aqui. Aqui. Ok, vamos aqui ó, agora. I've been waiting for you, Link. This is Secret Force Meadow. It's my secret place. I feel this place will be very important for both of us someday. That's what I feel. If you play Ocarina with me, I can teach you to talk with the spirits in the forest. Would you like to play with Ocarina with me? Sim.
Okay, try to follow along with the melody. I will play, or the melody I will play. Are you ready? Sing. Great, great! Please don't forget this song. Do you promise? When do you when you want to hear my voice, play this song. You can talk to me with me anytime. Uau, aprendi uma música da Saria. Isso vai ser muito bom. Ei, liga a luz! You will learn Saria song. Woohoo! You learned Ocarina song from Saria? That melody seems to have some mysterious power. There may be other mysterious songs like this that you can learn in Hyrule. If you hold Ocarina with touch where the melody is necessary, a music staff will appear. I recommend that you play a song you know. I also suggest that you play even when the score is not displayed. Just like this. You want to hear what I say again? Now, to video this melody you will learn, open the Ocarina subscreen and tap the icon up on the right corner. Select a song icon there and use its name and melody. You may want to memorize the ones you would frankly throw. Pô, não sei falar inglês nenhuma. Eu sou horrível em inglês. Agora vamos voltar para o coisa, né? Então já estamos aqui, né? Então, galera, eu vou ficando por aqui, tá? Isto foi um vídeo curto, tá? Porque depois vai ter mais e tal. É porque a edição demora muito, então vou ficando por aqui. Então, até mais.